Sim, esse sim gosta de treta. Carluxo, Carlos Bolsonaro, que criou treta com Gretchen a semana inteira, agora está acusando Regina Duarte de ser comunista. Fala galera, esse é sim o homem da treta. Carlos Bolsonaro, o Carluxo, criou treta a semana inteira e agora o seu alvo da vez é a atriz global Regina Duarte. Ela foi convidada por Bolsonaro para a Secretaria da Cultura, todo mundo já sabe. Mas parece que Carluxo, segundo a revista Veja, está nervosíssimo com essa indicação. Para ele, Regina Duarte não é um nome bom, mas por quê? Porque ela é comunista, segundo ele, e também é uma atriz global. Vai trabalhar à disposição da Globo. Como assim se Regina Duarte será demitida? Bom, segundo testemunhas do gabinete de Flávio Bolsonaro, o cara, o Carluxo, ficou nervosíssimo com a indicação de Regina Duarte e até hoje é contra. Basta você entrar no site da revista Veja que você vai ver uma resposta que eu não posso mostrar aqui, senão meu vídeo vai ser cortado. E Gretchen, todo mundo viu, Gretchen pediu para o Carluxo assumir sua sexualidade, assumir que é gay. Se ele precisar de força, Gretchen tá lá do lado dele. Tudo começou quando o Carluxo postou fotos, aliás, várias fotos no perfil no Twitter, depois no status dele no WhatsApp, com o nascimento do filho do Tami, neto da Gretchen. E aí, bom, o cara se tornou uma das maiores tretas do Brasil. Se tava com Gretchen, já tava em alta. Agora com Regina Duarte, com a revista Veja, bom, aí é gostar de treta. E aí, você concorda com ele? Regina Duarte é comunista? Vale rir do nascimento do filho da Tami? Sim ou não? Bloco social.